A Escola Cândido Portinari desenvolve o projeto Árvore dos Sonhos, que visa o desenvolvimento profissional e pessoal de seus alunos, pensando na vida que eles terão logo após o ensino médio. Bom, a Árvore dos Sonhos, ela é uma estratégia dentro de um projeto bem maior, né? É, dentro do ensino integral, nós temos uma disciplina que se chama Projeto de Vida. E além da disciplina, toda a centralidade do nosso modelo, ele gira em torno do Projeto de Vida dos estudantes. Então, a Árvore do Sonho nada mais é do que, no início do ano, a gente faz um levantamento com os estudantes, quando eles são acolhidos na escola, sobre os seus sonhos. Quais são os seus sonhos? O que você pretende para você, né, a curto, médio e longo prazo? Então, esses sonhos, eles são tabulados, eles são colocados à mostra para toda a comunidade escolar. A comunidade que vem também, eles sabem que aqui nessa escola, quais são os sonhos que esses estudantes têm para a escola trabalhar em cima de tudo isso. E, a partir daí, todas as ações da escola é sempre voltada para o projeto de vida dos estudantes, que são os sonhos. Mas nada adianta sonhar, né? Esse sonho, ele precisa se transformar num projeto. E é aí que entram as aulas de projeto de vida. Durante a semana, eles têm duas aulas de projeto de vida. No primeiro ano, as professoras trabalham com eles o autoconhecimento, a identidade, né? Quais são os seus sonhos, quais são os meus valores, quem sou eu, quais são as minhas potencialidades, quais são as minhas dificuldades. No segundo ano, eles já começam a trabalhar em cima do planejamento, né? Porque esse sonho precisa se tornar um projeto. Então, eles vão ver quais são as estratégias, né, que eu preciso ter para eu alcançar esse meu sonho, para realizar esse sonho, quais as habilidades que eu preciso desenvolver. E aí a escola vai fazendo mais sentido para ele, porque ele começa a perceber que a escola faz parte desse projeto dele. É onde ele encontra mais significado na escola. André Morbeck conta como desenvolveu ideias e cultivou o sonho de ser contador a partir do projeto. O meu projeto de vida que eu coloquei foi minha profissão, que eu pretendo seguir, que é Ciências Contábeis. E a respeito do projeto de vida, eu acho que é um ponto muito particular, porque cada um pode enxergar esse projeto como uma perspectiva. Para mim, o projeto de vida é como a construção de uma casa, digamos assim. A casa seria a nossa vida acadêmica e o projeto de vida é a nossa base, porque tudo precisa de uma base. Então, eu acho que a escola ela vem trabalhando o projeto de vida para construir uma base mental, uma base psicológica para a gente, para começar a galgar o caminho que a gente pretende. O projeto de vida em si, ele é dado no primeiro e no segundo ano aqui na Escola do Novo Tempo. O primeiro ano ele é voltado mais para aquilo que, como eu me vejo, o que eu quero ser, quem eu sou. Para você, antes de você seguir um sonho, você tem que se conhecer. Então, essa é a base do projeto. No segundo ano, vai começar a falar suas profissões, o pós-ensino médio, digamos assim, porque é o mais recente, o mais presente que vai ser. O que eu quero seguir, o que eu gosto de fazer, como é que eu vou fazer isso, e assim vai. Já no ensino terceiro ano, que é o nosso último, a gente não tem mais a disciplina pré de vida. A gente trabalha com a disciplina pós-médio. Ela possui basicamente a mesma função, só que aí vai focar muito em formatura, em faculdades, em cursos que eu me identifico e que eu vou querer fazer no futuro. Tanto que a gente trabalha com viagens. Esse ano mesmo a gente visitou 4 faculdades, porque visita, vê os cursos, vê as estruturas, como é que é. Eles apresentam os cursos para a gente ter mais uma base. E é isso mesmo que eu quero fazer? Não aconteceu comigo, mas eu conheço pessoas que, por exemplo, começou o pré de vida, que era em medicina. Aí depois trocou para agronomia. Viu que, assim com as viagens, as pesquisas, viagens de campo, viu que não era aquilo o sonho dela. A partir que foi galgando os caminhos, descobrindo, avaliou bem as possibilidades, avaliou os seus gostos, trocou completamente a sua ideia de curso ideal. Como eu estou acabando de sair do ensino médio, eu não vejo que eu vou sair, acabei de estudar, acabou meus estudos. Eu, a partir do projeto em si, também com apoio familiar, eu pensei a minha mente formada que eu não vou parar de estudar. Eu vou continuar estudando, passei no vestibular recentemente pelo curso que eu queria, então eu sei que a escola vai me ajudar, ela já me ajudou a conseguir caminhar para o que eu quero. Eu vou sair daqui, eu sei, eu tenho a mente formada que eu vou sair, vou arrumar um emprego se eu conseguir, vou continuar meu estudo e eu não vou parar de estudar. O estudo não acaba após o ensino médio, o estudo vai acabar quando eu achar que eu já consegui alcançar todos os meus objetivos.